Casemiro and Messi had a history with each other. The two players have faced each other on numerous occasions throughout their career, from club teams to national teams. In this interview, Casemiro was asked about his duel with Messi, and this is what he had to say. Nesse duelo que fez história também, acho que esse baixinho te deu algum trabalho, né? Marcou a época, né, cara? Não tem como negar, até mesmo que sempre foi um rival, sempre foi do Barcelona, sempre foi da Argentina. Sempre foi da Argentina. Não tinha como não fugir. Tem como fugir, né? Mas é um cara que marcou a época. É um cara que marcou a época. Eu sempre gosto de falar que quem gosta de futebol, gosta do Messi. Messi is always praised by his opponents. Facing Messi is a nightmare for everyone. In 10 days from now, Messi will officially make his Inter Miami debut. Are you ready for Messi to destroy the MLS players? Let me know in the comment section below.